Salve, salve, galerinha! Estamos de volta com mais um vídeo no canal. Eu sou o Pado Bastos e hoje, galera, vou fazer esse desenho aí pra vocês, né? Eu vou ensinar o passo a passo de como desenhar uma garotinha Tumblr tomando chá. Estou usando, galera, um lápis número 2. Então vamos lá, vamos pro nosso tutorial. Bem simples, hein? Vamos fazer aqui, ó, bem no centro da folha. Mais pra cima um pouquinho, né? Nós vamos fazer um círculo. A parte de cima eu apertei mais, a parte de baixo eu apertei menos. Porque esse lápis ele é mais forte, né? E essa parte de baixo vai entrar a xícara, a mão dela, né? Beleza, a parte de cima da cabeça eu vou fazer aqui. Aqui já é a parte do cabelo, ó. É uma garotinha, né, tomando chá, estilo Tumblr. Aqui um coque, ó. É como se fosse um coque. Só que eu vou fazer o cabelo dela longo. Vocês viram aí na foto, né? Aqui a lateral do roxinho. Aqui eu vou dar uma acrescentada, né? Vou fazer a orelhinha dela. Com um brinquinho aqui na ponta. Agora a gente vai fazer uma linha aqui, ó, bem de levinho, pra gente fazer na mesma altura ali, né? Fazer a outra orelha. Aqui ficou um pouquinho menor. Deixa eu só dar uma acertada aqui, né? Vou dar uma acertada aqui, ó. Beleza. Depois a gente acerta o resto. Vou fazer aqui por dentro, um tracinho, uma voltinha, ó. Um tracinho, uma voltinha. Tá pronta a orelhinha dela aqui. Agora, ó. Na linha, nessa linha que eu usei, eu vou fazer o olho dela, ó. É uma voltinha virado para baixo e a gente já faz os cílios, ó. Deixando bem pontudinha essa beirada, essa pontinha, né, ó. A mesma coisa, a gente faz o tracinho primeiro, depois vem fazendo os cílios, ó. Deixando aquela pontinha ali pro meio, né? A pontinha fica pro meio. Beleza, tá pronto o olho. A gente vai fazer uma voltinha aqui e outra aqui, não é a sobrancelha ainda não, ó. É a voltinha do olho ali, né? Ela está com o olhinho fechado. O narizinho, bem simples. Eu fiz um tracinho e aquela voltinha embaixo. E aqui, ó. Aqui eu vou fazer a sobrancelha. Fiz bem lá em cima, tá vendo, ó? Lá em cima, quase na testa, né? Já tá pegando bem na testa, já. Essa aqui ficou um pouquinho alta. Ficou um pouquinho diferente. Não tem problema não, mas eu vou tentar igualar, né? Eu vou tentar fazer ela bem parecida com a outra, ó. Vou fazer novamente. Aqui eu vou virar. Pouca diferença, né? Da outra que eu fiz, ó. Tem pouca diferença. Beleza, agora sim. Fechei aqui. Se quiser deixar o cabelo dela assim, também tá legal, né? Tá parecendo até uma bailarina. Aqui as voltinhas do cabelo. Mas depois eu vou fazer ele um rabo de cabelo. Um rabo não, né? Vou fazer ele como se ele tivesse solto naquela parte de trás lá, ó. Vamos fazer aqui. Vou mostrar pra vocês, ó. Vou puxar aqui. E vou descer. E aqui também, ó. Vou puxar até aqui embaixo, ó. Beleza? Vou parar aqui. Agora vamos fazer a xícara. Vou fazer a voltinha aqui, ó. A beiradinha da xícara. Não é a boca não, galera. É a xícara. O formato da xícara. E a alça. Estou fazendo bem de levinho. Porque eu vou modelar agora os dedos, né? Ela segurando, ó. Vamos lá. Fazer o primeiro dedinho. Bem tranquilo, ó. Bem simples. Galera vai conseguir fazer. Fizer com calma, né? Ó, o dedinho mindinho. Desceu aqui na mão e o bracinho, ó. Aí vocês vão perguntar, só tem quatro? Aqui o outro tá escondido aqui, ó. Escondido aqui por trás, beleza? Uma tá segurando aqui e a outra vai estar segurando aqui na alça, né? Na alça ali da xícara, ó. Vou subir aqui, agora vou virar um dedinho aqui, ó. Vou fazer ele bem viradinho aqui. Assim mesmo, ó. Depois eu apago aquela linha que ficou ali, ó. Vamos apagar aqui de uma vez, né? Ó. A primeira voltinha, primeiro dedinho. Aqui esse aqui está segurando ali a xícara. O outro aqui também. Agora o de cima eu vou fazer ele mais solto aqui e virar ele aqui, ó, para a pontinha da xícara. E o polegar está escondido ali por trás, né? Segurando também na alça, valeu? Eu fiz até uma linha da alça aqui, depois eu vou apagar. Na hora que eu for contornar eu apago. Só tem essa de cima e a de baixo. A do meio ali que está parecendo um anel, aquela ali não existe não. Depois eu acerto. Depois lá na hora que eu for contornar eu ajeito. Aqui também, ó, fiz as unhas. E agora vou modelar aqui a xícara. Agora sim, agora eu apertei mais o lápis, ó lá. Olha que legal, muito legal, né? Galera vem pedindo. Pessoal, muita gente aí me pedindo pra fazer esse desenho, né? E legal, que legal que eu vou fazer ele todo com material da Compacto. Vocês vão ver que legal a canetinha. A canetinha que eu vou fazer o colorido, muito massa. Eu vou mostrar pra vocês aí daqui a pouco. Beleza, ó. Agora eu vou fazer aqui o pescoço, o ombro, ó. Desceu o ombro aqui, viro ele pra dentro. Essa parte do braço. Aqui o pescocinho, ó.
Não é esse aqui não, é o de baixo. Esse aqui, ó. Esse aqui. Aqui, ó, mesma coisa. Fiz o ombro, desci o braço, ó. Beleza? Agora aqui embaixo, depois eu vou fazer aquela linha, né? Primeiro vamos fazer a blusinha dela, ó. A alça da blusa aqui e a outra alça aqui, ó. Bem fininha. E aqui a parte da blusinha dela, né? Faz tipo um Vzinho ali bem no meio, ó. Beleza, galera. Agora os riscos aqui do cabelo. Depois eu vou fazer com a canetinha. Vamos fazer aquele risco aqui, ó. Que eu fecho, que eu costumo fazer aquele arabesco pra fechar o desenho, né? Já é uma marca registrada aí do Pado Abastos, né? Beleza, galera. O desenho está pronto. Aqui, se quiser acrescentar, fazer uma fumacinha, só que eu acho que não vou fazer, não. Senão vai ficar muita informação, não vai ficar legal. Beleza. Vou apagar só aquela linha que eu usei, ó. Meu esboço foi um círculo e essa linha, praticamente. Beleza, galera. Agora, ó, vou mostrar essa canetinha aqui, ó. Microline, da Compacto. É uma canetinha top. A pontinha dela é fininha, muito boa mesmo. Vou usar a cor preta para contornar. Vou fazer uma linha bem suave, né? Fazer uma linha bem fininha. Só aqui, ó, que eu vou usar mais. Ali também na sobrancelha, né? Que não tem como. E ali na beiradinha da xícara. Beleza, ó, fiz rapidinho. O cabelo eu vou fazer algumas linhas, não vou fazer ele nele todo. Só fiz as linhas ali, ó. Vou fazer aqui embaixo, tô usando com a canetinha fina mesmo, ó. Dá pra pintar legal. Depois de contornado, eu apaguei. E agora, galera, olha que legal essas canetinhas, ó. Tom pastel, Neopen da Compacto. Ela vem essas 6 cores, muito legal. É tom pastel, muito maneira. Ó, são essas cores aqui. Eu vou tentar colocar todas as cores, valeu? Então vamos lá. O cabelo, vou começar pelo cabelo, né? Eu achei legal, falei, ah, vou fazer diferente. Eu vou fazer ele verde água. Aí a galera pode usar, né, a criatividade. Pode usar o jeito que vocês quiserem, que acharem melhor. Eu achei legal esse verde água. Fiz ele todo de linha, né? Seguindo aqui, ó, os riscos aqui, os traços ali que eu fiz em preto, né? Os traços aqui do cabelo. Ó, bem suave, bem tranquilo. Depois a blusinha eu pintei de amarelo, o brinquinho. A xícara eu fiz com rosa, ó. Fui fazendo os tracinhos. A unha dela eu pintei com um amarelinho. E aqui, galera, esse lápis da Compacto é um lápis, ele é um bege rosado. É a única parte que eu vou pintar de lápis. Até ele iguala, né, um pouquinho com esse tom pastel, ó. Olha que legal essa dica que eu vou dar para vocês de pintura. Note como eu estou pintando, ó. Só estou apertando mais nas bordas e o meio eu estou deixando bem clarinho. Olha que bacana. Depois eu fiz uma bochechinha nela aqui, né, mais rosada. E pintei a orelhinha, fechou o desenho. Depois eu achei que o cabelo estava muito sem vida. Aí eu joguei esse lilás, ó, só nessa parte de baixo. E aqui em cima eu fiz alguns risquinhos, ó, só para dar uma escurecida, fazer uma sombra. Aí depois eu achei que tava o fundo, né, não estava tão legal. Eu falei, ah, eu quero usar todas as cores. Aí eu resolvi fazer esse floral, tipo uma mandala, ó, bem simples, só para dar um charme a mais, né? Para usar todos os tons, ó. Eu não tinha usado o azul ainda, né? Ó, não tinha usado aquele laranjinha. Olha que legal. Aí fiz de um lado e depois eu fiz outra de outro lado, né? De outro modelo de flor. Olha que bacana. Muito massa. Olha que legal. Eu vou deixar aqui embaixo, né, na descrição, o link aí da Compacto. Quem quiser entrar lá no site, né? Tem muita coisa maneira. Esse material que eu usei todo é da Compacto. Valeu, galera? Olha que bacana. Aí eu achei que ainda estava muito branquinho o fundo. Resolvi fazer corações, ó. Usando todos os tons também. Olha que maneiro. Aí fiz com amarelinho, com lilás, com rosa, com esse laranjinha. Depois, para finalizar, eu fiz com azulzinho. Olha que legal. Depois de pronto, ó, assinei com aquela canetinha que eu contornei. E o desenho ficou assim, galera. Espero que goste, né? Quem não é inscrito no canal, não deixa de se inscrever. Já chega dando aquela voadora no like. Compartilha, galera, com todo mundo. Ah, galera, pode fazer esse desenho, né? Me marcar lá no Instagram, que eu vou colocar, que eu vou postar lá no meu story, valeu? Então é isso aí, galera. Grande salve, grande abraço e até o próximo vídeo!